Impossível. Não posso levar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. No início do século XIX, isso era usado para medir o ângulo entre um objeto astronômico e o horizonte com o propósito de navegação celestial. Há uma inscrição aqui, para meu filho Jack, que você sempre almeje novos horizontes. Mm.
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Impossível. Não posso levar mais nada. O que acha que vamos encontrar em Quatro Yaku? Água corrente seria ótimo. Acho que já ficaria feliz só de não achar jaguares.
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Impossível. Não posso levar mais nada. Tem uma estrada. Vamos dar uma olhada. Que merda tá acontecendo? É lá, Trindade, se abaixe. Droga. O veículo tá preso. Isso eu tô vendo, mas como estamos resolvendo? Me segue. O que tá fazendo? Pra trás, se esconda. Você que é o cara da logística, não é? Não fui eu que dirigi pra cima de uma ponte velha. Opa, calma aí. Peguei eles. Espera aí, são aliados. Mas fiquem de olhos Alguém abertos. Devia dar uma olhada lá atrás. Deixa comigo. Põe aí mesmo. Certifique-se de que nada pode passar. Quero toda essa área isolada. Sim, senhor. Se tem algo aqui, vamos encontrar. Quando foi a última vez que isso foi inspecionado? Isso está enferrujado. Não se distraia, Mendes. O que estamos procurando aqui? Tudo que se mexer. E tudo que ficar imóvel também. Eles ainda não acharam aquela relíquia? Adoraria ser um cara a encontrar. Eu não. Por que não? Você seria um herói. Eu seria morto, provavelmente. Não, valeu. Tô de boa aqui de guarda contra invasores. Fale menos e procurem mais, senhores. Andem de uma vez. Sim, senhor. Tudo limpo.
quieto. Como está sua equipe? Vou checar. Não estamos pagando eles para turistar. Temos que ir por baixo. Sim. Sabemos que tem um templo principal. Estamos procurando ruínas menores que possamos não ter visto antes. Certo. Tá bem preso aí. Se mexermos nele, podemos perdê-lo. Vamos ter que reforçar a ponte. Vai ser difícil achar algo. Tenho certeza que testamos a ponte primeiro. Vai se fuder. Não vou mentir por você. Talvez dê pra puxá-la. Certo. Talvez. Deixa eu pensar. A gente dá conta deles. Certo. Vai pela esquerda. Vou lidar com esses caras. Se esconde. Ei, Sammy. Esses caras. Eu disse pra testarem a ponte antes. Filho da... Dave! Homem abatido! Ali! Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Vai se fuder! Pare! Obrigada. Você tá bem? É. Toma isso. Espero que tenha sido o último. Essa foi por pouco. Sim. Como eles souberam chegar aqui? Eu não sei. Não é exatamente a civilização que eu esperava encontrar. Ah, meu braço está coçando. Significa que está curando. Acho que eu gostava mais quando estava machucado. Ai, eu sei. Só estou tentando não pensar nas minhas costas. Sabe, minha avó sobreviveu a um tsunami nos anos 60. O que aconteceu? Ela perdeu amigos. A família dela perdeu o negócio. Mas depois disso, ela passou a pressentir coisas. Erupções, tempestades e outras coisas. Como era sua mãe? Você nunca fala muito dela. Ela era criativa, aventureira. Acho que ela era o que nos mantinha unidos. Após sua morte, tudo ficou mais solitário. Você pensa em voltar para Nova Zelândia? Às vezes. Talvez não tanto quanto para o Havaí. Mas, sim. Seus dois lares são tão distantes de... Tudo? Talvez por isso eu não consiga parar de viajar.
Vem, vamos lá. Impossível. Não posso levar mais nada. Não tenho espaço suficiente para isso. Tem alguma ideia do que são as gêmeas no Enigma? Podem ser qualquer coisa. Dois monumentos, montanhas, rios. Eu acho que a gente vai saber quando avistar. Sim. Tô vendo gente lá embaixo. Espero que sejam amistosos. Vou deixar você falar. Oi. Sabe se tem um lugar por perto onde possamos passar a noite? E como vieram para tão dentro da selva? Se perderam do resto do grupo de turistas? Não. Tinha uns caras aqui antes, procurando por ruínas. Está com eles? Trindade. Definitivamente não. Ah, eu preciso de um descanso. Vem comigo. Ah, me desculpe por tantas perguntas, mas a única pousada aqui é a minha casa. Bom, cuidado nunca é demais. Aliás, me chamo John. Abby. Lara. Entre, sente-se. Carlos, três. Então, por que razão vocês estão aqui? Bom, estávamos seguindo uma pista e nosso avião caiu. Ele caiu por aqui? Sim. E vocês saíram andando dos destroços? Bom, sabe, ele estava voando bem baixo. Nós estamos procurando ruínas maias. Maias? Vocês sabem que estão no Peru, né? Sim. É, longa história. Obrigada. Bom, você não me parece bem um arqueólogo. Não, ela que é arqueóloga, eu só cozinho. Sério? Sim. E já experimentou o nosso ceviche? É uma especialidade. Não, só se crescer na floresta. Ah, não me diga que não viu nossas famosas árvores de peixe. Onde você tirou essa foto? No México. Por quê? Eu já vi esse símbolo antes. Onde? Tem umas ruínas perto daqui e uma pedra pequena com algo parecido entalhado nela. Se importa se eu der uma olhada? Não. Fique à vontade, mas garanto que não são maias. O meu povo era inca e orgulhoso disso. Por que você não descansa um pouco? Tem certeza? Te prometi um dia de folga. Não vai me ouvir recusar. Divirta-se. Você também. Colegas, ela é brilhante. Então, vocês não são. Não, nada disso. Não, eu tô solteiro. Interessante. Você disse que... E depois vieram os Quechua. E depois disso ficou confuso. Fala o idioma. Acho que sei como é isso. De onde você é? Havaí. Nova Zelândia. Os dois. Tem nenhum. E você? Eu
gosta de futebol? É um esporte bem popular. ¿Es nueva aquí? Acostúmbrese a no hacer nada. Aunque beber y sudar ayuda a soportar el día. ¿Você no es de aquí? No, trabajo en un barco que golpeó unas rocas a las afueras de la ciudad. La tormenta llegó de la nada. Hundió el maldito barco. Escoria y villanía juntas. ¿A quién cree que llama gordo, ebrio y estúpido? ¿Quiere negociar? Huh. Ah, hola. ¿Forma parte del equipo de excavación? No, solo estoy de pasaje. Bien, si necesita algo, el mercado está en el centro del pueblo. Podría abastecerse antes de continuar. Obrigada. Fue un placer. Llevo 2 años tratando de reunir valor para invitarla a salir. Por fin lo hago y... ¿Quién es ese tipo? Impossível. Não posso levar mais nada. Graças a Deus. A tempestade quase não afetou a vila. O epicentro foi perto do avião, mas poderia ter sido muito pior. O que foi que eu fiz? E se o terremoto atingir aqui? Centenas de pessoas vão morrer. Preciso dar um jeito de impedir. Senhora Ortiz, sua dedicação e empenho com a vila de Kuakiaku é admirável. No entanto, Porvenir não aceita suas acusações de responsabilidade pelo estado terrível da vila. Pelo contrário, o Comitê Executivo decidiu que, e seus representantes governamentais locais concordam, se continuar nesta cruzada para difamar nosso bom nome, não teremos outra opção a não ser tomar medidas legais. Do escritório de Roberto Lavilla, Diretor Executivo, Porvenir.
Llevo 2 años tratando de reunir valor para invitarla a salir. Por fin lo hago y... ¿Quién es ese tipo? Si quiere conocer Kuwak Yaku, puedo ayudarla. ¿Vos es el guía turístico de aquí? Sé a dónde ir. ¿Y a quién no acercársele? Entiendo. El mejor pescado es el del muelle, obvio. El licor de cerdo tiene los mejores tacos, pero la cerveza está caliente. Voy a mantener eso en mente. Ah, y Omar, aléjese de ese tipo. No necesita sus problemas. Cree que puede venir a la ciudad y tomar lo que quiera. Cierto. Bueno, con certeza ficaré atenta a problemas. Ojos bien abiertos. El motor quedó inservible. ¿Y dónde están los bebés? Los dejé en casa. ¿Ha visto a mi marido? ¿O a mi hija? Acho que no. ¿Dónde você os viu pela última vez? Pasan las noches con las estrellas, brillando y saludándome. Pero por la mañana viajan al río. Ah. Normalmente los veo brillando ahí. Pero la tormenta entre las olas aguas... Sé que están ahí abajo. Sé que lo están. En el muelle pescando, mientras yo trabajo destripando los pescados. ¡Qué suerte tienes! Ernesto se sienta todo el santo día a beber cerveza con los amigotes. Sí, pero sería mucho pedir que me ayude de vez en cuando. Ay, ya me moriría de amor. Apuesto a que nunca había visto nada así, ¿eh? Solo me queda esto. Le vendí el resto a ese buen comandante. Un poco intenso, pero lo importante es que me compró todo, ¿no? Bueno, excepto este. Funciona sin problemas. Nunca se descompone. Una belleza, ¿no? No, es en serio. Aquí mi esposa no ha sido la misma desde el accidente. Pero el sonido suave la ayuda a relajarse. Fico feliz. Al menos con esto uno hace catarsis. Así libero. Thank you.
Solía haber un templo en la isla, por ahí. Pero todo lo que queda son un par de muros derrumbados. Y un pilar de piedra, o que parece. Eso es más una estatua que una columna. Un trabajo complicado. Un profesor universitario vino a estudiarla hace unos años. ¿Él te dice lo que descubrió? Dijo que no tenía ningún sentido. Estaba bastante enojado por eso también. Dijo que tratamos de engañarlo o algo así. Não tenho espaço suficiente para isso.
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Isso descreve alguma coisa perto daqui. Respire fundo e me encontre bem debaixo de um outro nariz.
Novo demais para ser âmbar, pode ser copal. O aroma é maravilhoso. Ah!